Oi, fala aí, Vegeta! Quê? Kakaroto? Ah, diga logo, o que você quer? É que eu vou treinar lá no planeta do Sr. Bills de novo. Você não quer vir comigo, Vegeta? Olha, Kakaroto, dessa vez eu não vou. O quê? Mas por que você não vai? Como assim, por quê? Você não viu a Bulma, não? Como é que eu posso ir se ela tá quase dando à luz? Mas não é você quem vai parir, então tanto faz estar aqui ou não. Você é tonto ou quê? Ela nunca vai me perdoar se eu for treinar numa hora dessas. Tá falando sério? Se fosse assim, quando o Goten nasceu, a Titi teria mandado me matar. Kakaroto, você não existe. Mesmo assim, eu não posso ir agora. Nossa, você é um mala. Calado! Boa tarde a todos. Olá, como vai, Sr. Whis? Que bom, vejo que ambos estão aqui. Será que já podemos ir agora? Não exatamente, Sr. Whis. O Vegeta disse que ele não vai treinar com a gente dessa vez. Como assim? Por que não? Aconteceu alguma coisa? Foi? É que meu filho vai nascer em breve, Sr. Whis. Ah, o Sr. Vegeta vai dar à luz? Não é nada disso. A Bulma é quem vai. Ora, ora, ora. Meus parabéns, seu Traquinas. É por isso que eu não vou. Mas o que vai mudar se você ficar aqui? Não é você que vai ter o trabalho de ter esse bebê? Aí, viu? Eu tenho que ficar do lado dela. Ai, não se preocupe. Eu entendo perfeitamente a sua escolha. Então, que tal nós dois irmos, Senhor Goku? Vamos, tá legal. Agora me escuta, Vegeta. Depois não vem reclamar se eu ficar mais forte que você. Isso nós veremos. Bom, eu tô indo então. Parou, parou, parou. Você esqueceu de me dar os bolinhos de Daifuku com feijão azul, que... Ah, é verdade. Já tinha esquecido. Aqui estão, Sr. Whis, e eles estão uma delícia. Delícia? Agora sim nós podemos ir. Vamos. Vamos.